militar segue as ações na Operação Paradigma. Ontem à noite foram ocupados vários pontos aqui na Grande João Pessoa. O objetivo é reforçar a segurança e, de acordo com a assessoria da Polícia Militar, as rondas foram feitas em 10 bairros, em locais que apresentam índices de violência, ao exemplo de roubos frequentes. E em uma semana a operação já prendeu 20 suspeitos e apreendeu 20 armas de fogo. Esse novo comandante tá dizendo para que veio, viu? Tá, voltou, chegou com gosto de gás, viu? Por falar em gosto de gás, chega...